está pagando. Ah, oye, eso, pues. Vamos a ver para abajo. Peça para pintar aí, ó. Aqui dessa frente. Essa parte quebrada aqui, ó. Aí vai ficar zero. É besteira, né? Mas poucas coisas que dá diferença no carro. Deixar alinhado. Esse lado já tirou aqui, essa parte de trás. É os caras de Itabaiana, não. Não tem preguiça, não. Tá ficando no jeito, hein?
lavar bem lavado, né? Pra dar o grau no chassi. Jogar um preto Cadillac aí pra ficar da hora. Produto forte, hein, gente? Dormiu, pô. Mas já acordei, ó. Aí 850 do meu primo aí, ó. Vai colocar uma carroceria nova. Ele conseguiu vender, né? Aqui a carroceria. Uma carroceria que tava nele aqui, vocês viram no outro vídeo. Deu bom, acho que ele vendeu por 2.000 a carroceria usada. E já fechou uma carroceria nova ali. Carroceria na União. Acabou de sair do Lava Jato. Agora vamos ali trocar essa mola. Tá quebrada. E o Bob já tá vivo. Agora posto de mão é o que liga.